friend, and today we are on the thing. It's a donkey place. A donkey place. And we're gonna have fun with the kids. Yeah. We're gonna ride donkeys, right? Uh-huh. Yeah. Okay, so let me show what they have here. And look who's here. Oh, look at that. Who pet him? Está muito quente. As orelhas é como se fosse o ar-condicionado. O que é que acontece? O calor vem e eles libertam o calor pelas orelhas. Eles arrefecem pelas orelhas. É giro, não é? Tem um ar-condicionado que anda com eles. Outra coisa que nós conseguimos ver nas orelhas. E podemos fazer assim alguma força, está bem? E vão ver que vai sair muito pelo. Se tivermos a escovar, e depois já vou explicar o porquê, aqui em cima é cada frente para trás. E aqui a crina, nós escovamos de baixo para cima. Está bem? Eu prefiro, e dá para fazer tapar na crina deles. Dá, seja de novo. Eu preciso falar agora. Fica na frente. E dá para tirar o juntor também. Fica, faz aqui, ó. Vamos agora passar à fase seguinte. Cá, está bem? Vamos lá. Obrigado. Não faz mal cortar os cachos dos bulbos. O que é que faz a nossa unha? Vai crescendo e de vez em quando tem que se cortar e não dói. É normal só. É comer mesmo o suador primário, sabem? Para não magoar. É. Um dos motivos é para não magoar aqui a pele, a barriguinha da alfazema com a fricção da albarda. Mas também. Topetes. Quando nós vamos fazer passeios, por exemplo, e o ar está muito frio, eles quando voltam dos passeios vêm com o corpo muito quente. E nós, em vez de tirarmos tudo de cima dos burrinhos e eles ficarem logo ao frio, não. Tiramos só as outras coisas e deixamos o suador até a temperatura estabelecida para a albarda, sabem? Porque está a ficar piada a albarda. É, porque estas são feitas à mão. É feito em específico para cada animal e cá dentro. Esta tem aqui. Vão ver. É palha. Sempre está aqui umidade. Ui, dá para ver aqui. Se entra umidade, estraga-se. Então, vamos lá. O que é que serve a albarda, sabem? É para ser mais confortável para as pessoas. Exatamente. E para vocês irem sentados em segurança e ser mais confortável. E não tem. Não, não vai porque? Porque é que não vai cair albarda? Nós vamos prender. Now we are going to ride the donkey with our. Yeah, donkey ride. donkey ride. And a lot of people want to do it. Yes. Look at that. That's alfazema. Let's go, let's go. Alfazema. Que ela consegue, ela parte as penotas assim e vai sentir isto a andar. Vai agora quem? Está bem? Agora para o pássaro. Sempre olhando para a frente, meu filho. How is it, Jack? Hey there. This is Donkey Alecrim. And he's the pet donkey on our new house. Vou chamar ele de Alegrinho. Alegrinho. Pode ser Alegrinho. Alegrinho? Alegrinho. I would love that. Look. Vamos, Alegrinho. Hey, Tchuchu. Alegrinho. Tá meio tristão, Alegrinho. Vai dar não, tudo certo. Não, ele tá com sono. He's just a little sleepy. Tá igual eu. Olha o pai. Tá pai, feliz, mas tá sonolento. Tá igual eu. É o pai, olha. Hey, Sofia. Are you happy? It's okay. Tem o mais grande? Tem o maior. Oh, tá bonito. Camila. Camila? Então, aqui
Okay, let's go. Let's go, let's go. Let's go. Let's go. Okay, go to the other side. Let's go. Sophia! Let's go! Let's go! We'll be the first. Hey guys! Hey Jack Prime! Hey Jack! I'm not Jack! Jack's coming! Here's Jack behind you. Hey Jack! It's not a race, I know. That one is that again. That one is I have Sophia. Hey Matusha. Hey. Hi More. I'm coming on. We are catching you. Hello guys! Hello, hello guys! We're together! Not great. Yeah, my mom started everything. Hey! Give me a milk deal! Vamos, vamos!